sejam mais uma vez bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu trago para vocês um vídeo de manutenção. Vocês podem estar se perguntando por que eu sumi essas duas últimas semanas aí, né? Pois é, eu tenho recebido uma grande quantidade de serviço aqui na loja, então não tem me sobrado tempo para parar e gravar alguns vídeos para vocês. Mas a partir de hoje eu quero ver se eu consigo ser mais regular, né? A gravação dos vídeos e colocar os vídeos aqui para vocês no YouTube, mesmo que seja um vídeo de manutenção ou alguma outra coisa do tipo, tá? Eu não vou deixar vocês aí sem vídeo não. Uma outra coisa também é que eu estou fazendo umas mudanças lá em casa, tem um cômodo lá em casa, lá uma edícula, e antigamente era um quartinho de bagunças, mas eu estou fazendo uma limpeza lá e já está praticamente quase pronto uma bancada só para a gente gravar vídeo para trazer aqui pro canal, tá? Vai ser um lugarzinho bem legal, depois eu vou mostrar para vocês lá, vou mostrar umas imagens para vocês conhecerem, beleza? Mas vamos lá, eu tô aqui com uma fonte de um home theater da Philco, um PHT 660, e eu acho que muita gente já teve o seguinte problema na hora de fazer a manutenção dessa fonte. Você pega o aparelho tá morto, não funciona. Aí você vai lá, mede os transistores da fonte chaveada, tá tudo ok, vê se tem algum curto na saída, não tem, tá tudo ok. Troca o circuito integrado, não funciona. Troca os transistores aqui, não funciona. Aí você fica naquela, caramba, o que que tá acontecendo? Será que são choppers em curto? O que que tá pegando que não funciona? Pois é. Com esse vídeo aqui de hoje, eu vou trazer para vocês uma dica bem legal que eu acho que vai ajudar bastante vocês na hora de fazer a manutenção. Eu acho que muitos de vocês já ouviram falar de ESR. E a única forma de nós avaliarmos essa ESR do capacitor é utilizarmos um medidor de ESR. Há um tempo atrás, há mais ou menos uns 10 anos atrás, começaram a vender um medidor de ESR, igual está aparecendo aí no vídeo. E existiram muitos esquemas para você montar na internet para que você pudesse usar um multímetro que você não estivesse usando e montar um medidor de ESR dentro dele. E naquela época, naquela ocasião, eu fiz exatamente isso. O medidor de ESR, que o pessoal estava pedindo muito caro na época, eu achei que não valia a pena. E eu consegui encontrar um diagrama elétrico de um medidor de ESR e acabei montando um dentro de um multímetro. No caso, esse multímetro aqui, ó. Esse aqui é bem antigo. Eu tenho ele mais ou menos já uns 10, 8, 10 anos, mais ou menos, por aí. E eu vou mostrar para vocês como é que eu fiz a montagem desse medidor de ESR. Isso aqui, como faz muito tempo que eu tenho, eu nem tenho mais o diagrama elétrico, mas é muito fácil você conseguir um diagrama elétrico desse pela internet, tá? Eu vou abrir aqui para vocês, só para vocês terem mais ou menos uma noção de como que foi feito, ó. Eu utilizei uma plaquinha padrão, como vocês estão vendo aí, tá vendo? Toda perfurada. E fui fazendo, desenhando o circuito de acordo com o diagrama elétrico. Eu sei que isso daqui utiliza um circuito integrado, facinho de encontrar. Utiliza um diodo de germânio, se não me engano, um N34, alguma coisa assim, sabe? Eu sei que é bem simples de montar, não é difícil não. Os componentes são componentes bem simples mesmo e não tem nenhuma dificuldade. E o resultado é que esse negócio aqui, eu vou ser bem sincero, se tornou indispensável na minha bancada. Eu não consigo trabalhar sem ter um medidorzinho desse daqui. Muitas vezes eu acabo até usando mais ele do que o próprio capacímetro. Eu tenho um capacímetro aqui também. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu tenho um capacímetro que eu comprei há um tempo atrás. E acho que nem tá aqui, deve estar lá em casa já. Acho que eu levei para casa. Ele era só capacímetro mesmo, sabe? Ele só media. Ah, tá aqui, ó. Vou pegar aqui para vocês. Tá até meio empoeirado o negócio aqui, ó. Tá vendo? Esse daqui é um capacímetro que eu comprei. Ele vai até. Ele vai de 200 PF a 20 milifarad, acho que é isso mesmo, 20 milifarad, tá vendo? Ele tem uma boa escala de medição. E daí que eu me acostumei tanto com esse aparelho aqui, que eu acabei até usando muito mais ele do que o próprio capacímetro que de bancada que eu havia comprado. Então, vou montar aqui de novo. E nós vamos fazer um teste, vamos aferir na prática se ele realmente é tudo isso que eu estou dizendo ou não, né? Pronto, montei, vou colocar ele de pezinho aqui, eu pegar as pontas de prova, deixa eu ver se ele está funcionando. Está funcionando, ó. Quando eu fecho as duas pontas de prova, ele dá essa leitura aí. Então vamos lá.
Então você pega uma fonte de alimentação dessa, você mede todos os semicondutores, transistores, diodos, não tem curto, não tem nada queimado, não tem nada. E o negócio simplesmente não funciona. Aí você começa a arrancar os cabelos da cabeça. Só que o que acontece? Essa fonte aqui, ela tem um controle de PWM, esse circuito integrado aqui, ó. Isso aqui é um TL494. Aí você vai lá, a fonte simplesmente não liga. Ou liga com a tensão muito baixa, ou liga com a tensão baixa e fica fazendo um ruído meio estranho, você não sabe o que, que é e você não consegue identificar o problema. Muitas vezes o problema está nesses capacitores aqui, ó. Esses capacitores pequenininhos aqui, ó, que você não dá nada para eles, entendeu? Às vezes você tira eles para fazer uma medição e no capacímetro ele dá lá com o capacitor, tá? Coisa mais linda do mundo. Só que muitas vezes esses capacitores aqui estão com a ESR alterada. E aí ele não funciona. Vamos fazer um teste na prática? Vamos lá, quer ver? Ó. Eu tenho aqui na bancada um capacitor de 2,2 microfarads. Vamos ver aqui aonde vai ser a medição dele na escala do multímetro. Ele é de 2,2 microfarads. O duro é conseguir medir isso aqui com a mão só, né? Olha lá. Essa aqui é a medição do capacitor de 2,2 microfarads por 50 volts. Tá vendo aqui, ó? 2,2 por 50 volts. Então ele tá bom. Esse aqui é um capacitor novo, tá bom. Na época havia disponível também para você imprimir uma escala para você colar em cima. Mas na época para mim eu não achei que fosse necessário e eu acabei me acostumando a utilizar dessa forma que ele tá aqui mesmo. Então vamos lá. Vou pegar aqui essa placa, vou virar ela. Vamos ver aqui onde estão os capacitores. Ó, esses três aqui, ó. Eles estão aqui, né? Então nós temos aqui, ó. Nós temos aqui, ó, aqui é um, aqui é outro e aqui é outro. Esse primeiro capacitor aqui é um capacitor de 22 microfarads. Vamos ver. Ó, capacitor de 22 microfarads, geralmente ele já bate no final da escala, só que ele está dando na mesma posição onde que estava medindo o capacitor de 2,2 microfarads, que tem uma ISR um pouco mais alta. Agora vamos ver aqui um capacitor de... deixa eu ver de quanto que é isso daqui, 4,7 micro. Esse capacitorzinho do meio aqui, ó, esse daqui é de 4,7 micro. Vou pegar aqui, olha onde que tá dando, ó. 4,7 micro, ele tinha que dar também uma leitura acima do capacitor de 2,2 que nós havíamos medido. Então ele tinha que medir mais ou menos aqui, assim, ó, quase no final da escala também. E agora, ó, isso aqui é de 4,7. Isso aqui é 22, 4,7, isso aqui é de 47 micro. Esse aqui tinha que bater no final da escala tranquilamente. Vamos ver quanto é que ele está batendo. Quer ver só? Vou colocar aqui as pontas de prova dele aqui, ó. Olha lá. Ó, tá conectado. Olha só. Tá praticamente zerado isso aqui. Não tá fazendo leitura nenhuma. Olha lá, vou voltar para o capacitor de 4,7 e agora o capacitor de 22 micro. Olha só que situação. Tá vendo? Então muitas vezes a placa simplesmente não funciona por falta de filtragem aqui no circuito controlador PWM. Então a única coisa que você deve fazer, que eu recomendo vocês fazerem, é substituir todos esses capacitores em volta do PWM aqui, ó. Troque sem medir, entendeu? Esse aqui é o tipo de coisa que você tem que trocar sem medir. Por mais que no capacímetro você vê lá que ele tá bom, ele não tá. Ele tá com problema. Isso aqui dá muito defeito, gente. Muito defeito mesmo. E deixa todo mundo com o cabelo em pé muitas vezes. A fonte não funciona, fica fazendo barulho, fica com a tensão baixa. Ou aparentemente tá boa, quando você conecta os cabos ela cai a tensão. Tudo por causa desses capacitorzinhos que fica aqui em volta aqui, ó. Então você tem que substituir todos eles. Mas substitua mesmo, tá? Uma outra condição interessante é que muitas vezes você tira o capacitor para medir fora da placa. Só que para você retirar, você tem que esquentar ele. Quando você aquece, a ISR dele volta ao normal. Você aquece para remover, ele está quente. Você vai medir lá, ele está com a ISR perfeitinha, normalzinha. E aí você acha que ele está bom e volta para o lugar o mesmo capacitor danificado. Então, a recomendação que eu faço, substitua esse capacitor. Substitua todos eles. Não vá pelo que diz o seu capacímetro não, que muitas vezes você pode ser enganado pelo seu capacímetro, tá? Uma coisa interessante a respeito desse medidor de ESR aqui, é que você não precisa remover os capacitores da placa. Sabe por quê?
porque a tensão que ele utiliza para medir aqui os capacitores é uma tensão bem inferior a 0,6 volts, ou seja, uma tensão muito abaixo da que é necessária para você fazer a medição de transistores, diodos. Então, por mais que esse capacitor tenha componentes, tenha semicondutores associados a ele, eles não vão interferir na medição. Mesmo resistores também não vai dar nenhum tipo de interferência, porque aqui também trabalha com frequência alta. Beleza? Ó, só para a gente poder fazer um teste rapidinho, vou juntar aqui as pontas de prova. Deixa eu ver aqui, fazer um teste lá. Vou juntar aqui as pontas, olha lá, tá ligado, né? Ele bate o final da escala. Agora eu vou esquentar esse capacitor aqui de 4,7 micro. Eu vou esquentar. Vocês viram que ele estava fazendo a leitura na metade, né? Estava praticamente na metade. Agora eu vou esquentar bem esse capacitor aqui. E agora nós vamos medir a ISR dele aqui atrás. Só para confirmar o que eu disse. Vamos ver quanto que ele vai dar de ISR. Ó, o bichão está explodindo. Está a coisa mais linda do mundo. Só que ele vai esfriando. Olha o que acontece com a ponta do medidor. Ó. Olha lá, ele vai esfriando, começa a diminuir. Ou seja, começa a aumentar a ISR, na verdade, né? Quando a ponta do multímetro começa a baixar, é porque ele está aumentando a ISR. E nesse caso, o capacitor ele se torna ineficiente no circuito. Beleza? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu não vou mostrar para vocês substituindo isso daqui não, porque isso aqui é algo de praxe, tá? Quem trabalha com manutenção dessas placas aqui já tem esse macete, sabe que é só substituir esses capacitores aqui e correr para o abraço. Beleza? E fiquem atentos aí que em breve nós vamos trazer mais vídeos para vocês aí, tá? Como eu falei para vocês, nós vamos retornar agora gravando mais vídeos aí. Vamos ter um espacinho mais interessante, mais apropriado para gravar. Vai ficar mais interessante gravar vídeos aí. Um grande abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.